Olá, meu nome é Igor Jorge, eu sou delegado de polícia e especialista em investigação criminal tecnológica. Hoje eu vou falar sobre alguma das fraudes que têm ocorrido com bastante frequência no dia a dia das pessoas. Eu queria começar falando de uma fraude que é a subtração de um perfil do WhatsApp da vítima. O criminoso, ele passa a utilizar o WhatsApp da vítima como se fosse a vítima. E para isso, ele faz com que a vítima perca o acesso ao referido perfil. Geralmente, o criminoso inventa alguma história fantasiosa que acaba convencendo a vítima a informar o código de segurança do WhatsApp encaminhado para a vítima via SMS. Então, por exemplo, a vítima faz um anúncio na OLX, no Submarino, no Web Motors, e o criminoso, sabendo disso, manda uma mensagem se passando por essa empresa, se passando por esse site, informando que é necessário informar, é necessário apresentar o número que foi encaminhado via SMS para conferir a sua identidade, o que, na verdade, isso não é verdade. O criminoso, ele está apenas inventando uma história fantasiosa para obter essa informação da vítima. Então é importante nunca informar nada disso. Quando alguém entra em contato, ele informa que foi enviado um determinado código de segurança via SMS. E também não clicar em nenhum link, que esse problema também tem ocorrido com bastante frequência. E um outro ponto também que é relevante, está na tela, a possibilidade de habilitar a chamada confirmação em duas etapas. Ou seja, para o criminoso subtrair o WhatsApp da vítima para que ele passe a usar o WhatsApp da vítima, ele precisa saber, além do código de segurança enviado via SMS, de um PIN de segurança, de um número que a vítima habilitou, que seria a outra camada de verificação, essa segunda camada. Então, além de nunca informar nada que é enviado via SMS, manter habilitado essa confirmação em duas etapas. E outro tipo de fraude que tem ocorrido com muita frequência é o golpe da foto do WhatsApp. E nesse caso, o criminoso, ele se passa por outra pessoa, ele usa a foto de um outro cidadão, como se fosse aquele cidadão, em um número qualquer do WhatsApp, e ele entra em contato com familiares, amigos, pessoas próximas desse cidadão, informando que mudou o número, que aquele é o novo WhatsApp. E depois ele passa a pedir dinheiro. Como está na tela, um exemplo desse tipo de fraude. A vítima acredita, a vítima acaba achando que aquilo é verdadeiro, manda o dinheiro para essa pessoa e só depois fica sabendo que tratou-se de uma fraude. E uma forma de evitar esse tipo de problema é habilitar, uma configuração de privacidade do WhatsApp que vai fazer com que a foto de perfil seja vista apenas pelos contatos. Eu vou demonstrar para vocês como que é simples habilitar essa camada de privacidade no perfil do WhatsApp. Basta clicar acessar as configurações, depois acessar a conta, depois acessar o menu privacidade e a partir do menu privacidade habilitar que a foto do perfil seja vista apenas pelos amigos do seu perfil, apenas para seus amigos. Então é uma forma de evitar esse tipo de problema. Uma outra recomendação é tomar muito cuidado com as fotos, informações que são disponíveis nas redes sociais. Já ocorreram casos, diversos casos, que o criminoso não consegue a foto da vítima, a foto daquele cidadão que está no perfil do WhatsApp dele, ele acessa as redes sociais dessa pessoa e passa a pedir dinheiro também. Então isso tem acontecido com bastante frequência, por isso tem que tomar muito cuidado com as informações publicadas nas redes sociais. É importante habilitar configurações de segurança e de privacidade que apenas os seus contatos vejam suas publicações. Com isso já se evita bastante esse tipo de problema.
E um tipo de fraude que tem ocorrido com bastante frequência é o golpe do desconto da operadora de telefonia. Então, por exemplo, o criminoso envia via SMS uma mensagem, como se fosse a operadora de telefonia, a Vivo, a TIM, a Claro, a Oi, informando que aquela pessoa ganhou um determinado desconto. E o que tem chamado a atenção é que o criminoso muitas vezes informa um PIX, um código para que seja feito a transferência, o pagamento via PIX. Então ele informa uma determinada chave, seja um e-mail, um número de telefone, um CNPJ, um CPF, e como se fosse a determinada operadora, ele convence a vítima a transferir dinheiro via PIX para essas pessoas. Isso tem acontecido com bastante frequência. Muita gente acredita nesse tipo de golpe. Muita gente acha que está recebendo sim um valor promocional para pagamento da conta de telefone ou conta de internet. Transfere o dinheiro para essa determinada conta e depois percebe que o fato não é verdadeiro. Então, sempre que alguém envia uma mensagem, seja pelas redes sociais, seja via SMS, oferecendo algo gratuito, oferecendo algo com um determinado serviço por um preço promocional, muito cuidado. Entre em contato com a operadora, ligue no telefone, no 0800 da operadora, porque você pode estar diante de uma fraude eletrônica. Caso você tenha tido prejuízo, você pode procurar uma delegacia de polícia para que os fatos sejam investigados.